X-Brink tem também aí da Via na Resistência Mágica. Uhum. E o aí tem de Cruiser. Mano, já. Não, mas tá a mesma coisa. Não, mas não foi não. Tem nada a ver uma coisa com um com a outra, mas mesmo assim, eu acho que o melhor dragão é o vermelho, não? O melhor dragão é aquele que... E ela... Quem é fora? O dono da cor do Tarek tá um segundo. Sim, que a cura reduz 4 vezes mais do que as outras skills. Oh, o Tarekão entrou, moleque! É. E quando que entrou? Ele deve ter entrado no saído, eu acho. É dano mágico, mas a escalação já tem uma bosta. E aí, essa espinha aí, Aquão? Olha aí. Tentar esse rosa? Eu gosto do vermelho. Vermelho é da hora pra caralho, velho. O Tissu tem o azul também, né? O azul ficou muito lindo, velho. Ficou tipo aquele elfo da floresta, tá vendo? Não, eu falei errado, é verde. Ficou certo.
Tudo vai ser muito roubado, né?
Dragon Ball? É certinho. Meu pão? Eu já pedi um pedal no meu café. Tá aqui pedindo tanto uma desgraça, porque tá acreditando, né? É Guinda? Ah, porque Guinda é ruim nele? Pode ser rapidão. Aí ele rota pro seu bicho. Vem cá, o Aquão, tá aí? Aqua? Tá aí, a partir daí. Eu vou ter que comprar um bagulho rapidão. Cadê, que eu já volto. Tem que ser comigo. Hã? Tá aí da partida, pô. Você não acha que é lá? Tá aí da partida. Cara, mas cadê? É que eu quero ver um bagulho na loja pra ter caído no RP. Entendeu? É que eu quero também que você saia. Sai do jogo aí da partida pra cancelar. Não pode ser. Valeu. Tenho 3x1, queria comprar 3 chaves, velho. Peguei comprar chave. Abre baú. Por que tu não compra skin de uma vez? Não sei. Se você comprar skin de uma vez, esse jogo aí você tá numa caverna, num deserto, sei lá que porra, e ainda tô fazendo uma baladinha. Eu nunca fiz uma baladinha, né? Mas é uma hora.
E a história é o quê? Tem uma caquinha por mim, eu quero que mate 10 macaquinhas pra jogar meu ponto. Nossa, esse campeão morre retardado, velho. Eu joguei aquele jogo no beta lá, o Battleborn. Nossa, tinha um campeão que era tipo um lutador. E saía dando um gol e matando os caras, velho. Ah. Nossa, eu não entendi. Vai, mano. Aí vai mudar tudo. Madeira de qualidade. Aí tu vai poder escolher qual lado tu vai ficar. Do lado da árvore, do lado bom ou do lado mal. Você sabia hoje que eu ia ficar do lado do Acho que foi o Eu sabia Thank you.
receita.